Thank you.
Fechou então? Começamos então, padrinho? Começamos. Uma boa noite a todos os seres viventes. Fechou, começamos então, padrinho? Começamos então, padrinho. Boa noite a todos os seres viventes. Organizando aí nosso primeiro podcast, primeiro encontro. Começamos então, padrinho? Começamos então, padrinho. Na organização de áudio e vídeo. Mas é isso aí. Estamos chegando aí, novo projeto na área. Começando com podcast digital. Mas é isso aí. Que é um sonho já que a gente está tendo faz algum tempo. Mais um projeto que sai do papel, né? Devagarinho o cara vai indo lá, né? Lembrando que quem tá curtindo a gente pode se inscrever no canal, podcast, etc e tal, né? Aperta o sininho. Lembrando que vai estar todas as notificações ali. E hoje a gente vai trocar uma ideia, mostrando como é que vai ser o podcast, como é que vai funcionar a nossa ideia. O que é esse sistema de podcast aí que está inovando aí, a gente vai chegar devagarinho. Quem tu acha, padrinho? O que a gente vai começar a fazer aí? Vamos começar com inovações, né? A gente está aqui no nosso estúdio, né? E a gente quer inovar, né? A gente quer buscar coisas novas, a gente quer trazer coisas novas, pessoas legais aqui para trocar ideia. A gente quer inovar, né? Muita gente desconhece histórias, caminhada, trajetória de vida. Mostrar o diferencial. E lembrando que vai ser podcast aí também. Daqui a pouco a gente vai falar do diferencial. Qual a diferença do podcast? Nosso podcast para alguns que a gente já conhece por aí. Todos são bons, né? Todos têm conteúdo bom, não é questão de conteúdo. A gente vai trazer o pessoal aqui da nossa região, né? Criciúma, Aranguá, Silva. Essa região tudo aí. E lembrando que vai ser um podcast sem cortes, né? Sim. O que o pessoal vê ao vivo, essa região tudo aí. Que rolar, rolou. Vai valer, não vamos mudar nada. Vai ser. Não vamos mudar nada. Então essa vai ser a ideia. A gente tem Instagram, tem Facebook, tem o YouTube, né? Vai passar simultâneo no YouTube. Quem está no YouTube sabe também que vai passar no Facebook. Quem está no Facebook sabe também que vai passar no YouTube. O Instagram é para a gente poder fazer nossas fotos aí, enfim, nossos banners, né? Os convites e tal. A gente vai ter novidade também no site, no aplicativo, rádio, web, banner, né? Já tem uma porrada de banners, né? E já lembrando que toda quarta-feira, às 17 horas, vai ser o nosso podcast, esse é o encontro marcado toda quarta-feira, às 19 horas, estaremos aqui. E já tem muita coisa boa, muitos convidados para lá de especiais. Inclusive, até já temos o primeiro, né, padrinho? Dia 16. Dia 16 estaremos aqui até Jorge Terra, inclusive até Jorge Terra. Mais conhecido como Brilha. Muita gente não sabe o nome desse louco, né? Tenho certeza que essa informação já foi dada em primeira mão para muita gente aqui, né? Muita gente conhece como Grilo, mas não tem que imaginar. Que Jorge, chegar o cartão lá, quer falar com o Jorge. Lá não tem Jorge, pode ir embora porque não existe Jorge. Só Grilo. Só Grilo, velho. Pode ir embora porque não existe Jorge. Só Grilo, velho. Só Grilo, velho. Só Grilo, velho. Nossa, contra-regra aqui tá passando as informações. Informações aqui da transmissão. Pessoal, o nosso chat já está liberado também. Quem quiser pedir informação, quem quiser falar como é que está o nosso áudio aí, nosso vídeo,
vídeo e áudio, pode dar, trocar uma ideia. Nosso WhatsApp também está liberado. Para poder mandar mensagem aí, qualquer coisa, a gente vai arrumando aqui. Hoje é o nosso primeiro encontro, né? Nosso primeiro teste ao vivo. Mandar mensagem aí. Então a gente está aqui para poder errar e arrumar para os próximos. Essa é a ideia. Primeiro teste ao vivo. Então a gente está aqui para poder errar e arrumar para os próximos. E só lembrando para passar aqui o endereço de onde a gente está fazendo a transmissão, né, Padrinho? Estamos em Araranguá, Santa Catarina. Só lembrando para passar aqui o endereço. Santa Catarina, isso aí. Diretamente. Por enquanto, o nosso. Nosso QG vai ser aqui, nosso por QG. Enquanto. Só para deixar já uma QG vai ser aqui. Uma informação para a galera aí, né? A nossa ideia, quando a gente. Quando esse projeto, quando essa ideia nasceu, né, Padre? A intenção era a gente fazer ele ao ar livre, né? Essa era a ideia. Ao ar livre, no quiosque lá. Que, no Rui do Silva, né? No Rui do Silva, enfim. Mas, como agora é inverno, né? A gente gosta meio frio, né? Complicado trazer os convidados assim ao ar livre no inverno, beira da praia, porque o quiosque lá é muito próximo do mar. É do ladinho, né? Dá 3 passos para dando mergulho. Vento, enfim, então a gente montou aqui esse estúdio aqui, para transmitir daqui. Mas muito em breve também vamos transmitir de lá. Verãozinho, quem sabe a gente faz. Quem sabe a gente faz uns alguns outros horários, né? Vai ficar quarta-feira à noite. Esse horário vai ser o padrão. Vai ser o padrão. Vai ficar às quarta-feiras, às 19 horas. Esse horário vai ser o padrão. Deixa eu ver como é que tá o nosso áudio aqui, só. E vamos devagarinho ajustando aqui o áudio aqui, se ajeitando essa primeira transmissão. Vamos ver, eu acho que agora vai acabar o retorno aí, vamos ver. Devagarinho o cara vai se organizando. Sim, né? Vamos se organizando, devagarinho vamos se organizando. Tá com delay também, a gente sabe que tem um delayzinho, né? Mas já vai esse retorno vai cair, vai. A gente vai tirar esse retorno aqui. Faz parte do jogo, né? Já, esse retorno já tá longe. Mas vamos lá, a gente vai ter, tem alguns já entrevistados aí que a gente já entrou em contato, né? Então, a princípio, esse podcast vai ser toda quarta-feira. Quem sabe daqui a algum tempo a gente aumenta aí o... Aumenta essa carga horária aí, aumenta os dias, aumenta... 2 dias, 3 dias por semana, vamos ver como é que o pessoal tá... Tudo vai depender de vocês, né? O pessoal que tá vocês curtindo aí, a gente aí. Assistindo a gente é que vai, tudo vai depender de vocês. Vocês começarem a gostar das resenhas aí, enfim, pedir, a gente pode até ampliar esses... Botar aqui som com retorno, já... Estamos tentando resolver esse som com retorno. Nelson Viana, mais conhecido como meu pai. Melhorou o retorno? Saiu o retorno. Saiu o retorno. Opa, olha aí. Primeira vitória. Primeira vitória. Os guris são bons. Primeira vitória. Mas só para enfatizar aqui, a gente se conheceu... Tá bom. No mundo da música, né, Padrinho? A música me deu esse cara aqui que é muito mais... A música me deu esse cara aqui que é mais do que um amigo, é um irmão. Ele sabe do carinho que eu tenho por ele, do respeito, enfim. E num belo dia estávamos num evento, ele num grupo e eu no outro, né? Criciúma, isso, né? Fazendo som em Criciúma. E nos encontramos lá, enfim, apertamos as mãos, conversamos. Faz quanto tempo esse evento aí? Cara, tá mais de 6 anos. Tem, bem mais. Eu lembro que foi um domingo à tarde, uma feijoada, né? Foi. Aí acabou esse evento lá. Eu tenho essa foto, eu vou postar as fotos depois na nossa rede social ali. O pessoal ficar sabendo como é que aconteceu toda essa resenha e como é que a gente está com essa união hoje aí, que é quase inseparável. Começamos devagarinho, né? E aí um dia, num belo dia, eu em casa recebi um convite para participar de um grupo, fazer voz num grupo, o grupo Samba da Hora. Tá aqui, grupo que eu amo de paixão. E fomos fazer um som em Torres e eu não imaginava, né? Aí chegando lá, dei de cara com ele lá de novo, que era quem estava encabeçando o projeto e tal. O rapaz que tocava cavaco até então no grupo, que me fez o convite. Em Torres? Qual foi o lugar em Torres? Lá no bunker, lembra? No bunker. Até fomos interrompidos por um vizinho lá que conseguiu na justiça fechar o lugar, né? Fechou. Foi o dia que a gente foi de van ou foi o... Foi o dia que a gente foi de... Não, a gente foi de van depois, né? A gente foi de van depois, é. Tá. Na segunda data a gente foi de van, na primeira data a gente foi de carro. Bem ali. Na segunda data a gente foi de van. E de lá pra cá já fazem 4 anos, 5 anos. Cara, faz um tempinho, não lembro agora. 4 pra 5 anos já. 4 pra 5 anos. Faz mais ou menos isso aí. É. Estamos aí com o grupo Samba da Hora... E a
a gente toca junto, né? Enfim. A gente tem algum faz, um projeto de música aí? A gente aí? Tem esse projeto de música juntos aí. Entre altos e baixos? É, como todo projeto de música, né? Não somos melhor nem pior que ninguém. Estamos aí apenas pelo amor ao samba, né, padrinho? Devagarinho é o cara vai conseguindo uma paixão muito grande na nossa vida. Já tivemos momentos intensos aí de não ter... De sexta a domingo não ter praticamente tempo para nada, só para música. Diretaço. Teve dia que a gente tocou quatro lugares no mesmo dia, né? É, foi puxado. E agora estamos com o projeto mais tranquilo. Estamos numa transição aí. Mudando alguns. Saiu alguns integrantes do grupo, entre outros, enfim. A vida é assim, né? Vai e vem. É um ciclo. Isso tem que acontecer, né? Acontece. E é bom acontecer isso. Para que as coisas se renovem, né? Isso é interessante. E de lá para cá a gente vem com uma amizade bem, bem forte também. E as ideias batem, né? Sim. A gente sabe o que quer, qual o intuito de tudo, sempre melhor pro projeto, né? Então a gente tá aí. Hoje a gente toca juntos também com o Samba Mil, que é um grupo também aqui do Arroio do Silva. A gente faz free pro pessoal ali, o Ulisses, que também vai ser um convidado aqui do... Sim, vai estar conosco aqui, trocando nosso, a resenha com a gente aqui. Provavelmente ele tá curtindo aí um podcast. Ó, o Luciano CDR tá curtindo aqui com a gente. Já mandou aqui a foto da TV, curtindo ali. Na... É, esse é outro bruxo que vai estar presente com a gente aqui. Muita resenha. Muita resenha boa. Ulisses dia 23 e o Luciano dia 30, é isso? É isso aí. É isso, né? Luciano CDR trazendo as músicas aí. Melhor do rap aí da região. Melhor do rap da região. E vai ter bastante gente boa, bastante gente legal trocando uma ideia com a gente. Esse é o intuito, né, do projeto etc e tal aí, do projeto podcast etc e tal. É trazer o pessoal da região e trocar essa ideia sem ter um roteiro propriamente dito, né? A gente vai trocar essa ideia. A intenção é uma resenha livre, né? Sem roteiro, sem cortes, né? Sem cortes, essa ideia. Porque a gente vê muito hoje podcasts que são ótimos. Eu acompanho muito podcast, não sei se tu vê também. Sim, acompanho muito. Só que o grande problema é que tem muito corte. O cara, qual é aquela resenha que os caras iam falar, daqui a pouco corta no meio e não vem mais aquela resenha lá. E eu fico com aquela vontade de escutar. Posso eu aqui, né, tá no início dos nossos trabalhos falando uma besteira, mas eu acho que isso tira um pouco da essência da situação, né? Tira um pouco da essência, porque por fim tu fica querendo saber o que ia terminar aquela conversa e acaba com esse corte. Como é que ia desenrolar aquilo lá, né? não consegue nada, mas A mulher que fala pra mim, tá muito curioso, pra não dizer fofoqueiro. Mas essa é a ideia, a gente fazer esse sistema aí. É, até inclusive tem o pessoal de Laguna curtindo, eu acho, né? O que tu acha aí? Tomar um negocinho aqui. Tem o pessoal com certeza curtindo aí. Opa, padrinho, tô olhando esse negócio aqui parado ali, cara. Opa, olha aí, ó. Esse aí veio da onde, padrinho? Chopp da Boot. Diretamente da Boot Beer. Da Boot Beer. E é um cara também que recebe super, a gente lá. Super recomendável. Não, o Eduardo, o alemão da Boot é. A gente toca lá direto também, o Samba da Hora. Pra eles lá, o Samba da Hora, Samba Mil. Samba Mil. E sempre esperando a gente lá. Sempre recepcionou a gente muito bem. É uma casa que é fora da curva. Não, lá é muito bom, hein? Tocar lá é outra dimensão. Quem sabe a gente traz a agenda deles aí? A gente vai trocar uma ideia. Quem sabe a gente traz a agenda semanal, né? Traz a agenda semanal deles pra cá, pra divulgar aqui. Vamos trocar uma ideia aí. E lembrando também que a gente vai passar a agenda também da região, né? Uma dessas a gente pega a agenda aí, Criciúma, o evento que tiver. Sim. Enfim, a gente vai estar trazendo para o pessoal estar ligado. É, porque a intenção do podcast não é só a gente trocar essa resenha aqui, né, gente? É a gente também se ajudar, né? Se ajudar. A gente se ajudar também, né? Tanto as casas quanto os artistas que se sentirem à vontade de entrar em contato com a gente aí. A música a gente tem que unir mais, né? Músicos e artistas, enfim. Sim, os músicos têm que ser mais unidos aí nessa... Trazer a galera para cá, não tem... A gente não vai... Não está pretendendo trazer ninguém com custo nenhum, né? A gente quer trazer para mostrar, para divulgar os artistas que a gente tem aqui. Como diz o Ulisses do Samba Mil, que encabeça o projeto Samba Mil, a gente tem muito músico bom, muita gente boa aqui. Muito. Assim, não é porque a gente é oriundo do samba pagode que a gente não gosta dos outros... Curtimos todos, né? Curtimos todos, sertanejo, rap, reggae... Inclusive o Luciano CDR é um cara que aceitou, nem sabia ainda do podcast, não viu o podcast, tá curtindo agora com a gente lá. Já aceitou o convite aí. Até um abraço pro Luciano aí. Vai trazer as músicas dele aí, nova, enfim. Botar a música dele no ar aqui pra gente, o pessoal curtir, a galera conhecer também, né? E muita gente que o pessoal não conhece, né? Sim. Muita gente que o pessoal não sabe que existe. Tem muito artista bom escondido aqui na nossa região. Bastante. A gente vai tocar de vez em quando, a gente toca em algum lugar,
Bah, vai tocar duas bandas. Aquela a gente nunca escutou. Bah, a gente tá indo... Sempre tem alguma surpresa boa. E tu vai trocar uma ideia ali. Bah, faz 4 anos que a gente tá na estrada e a gente não sabe, né? Um exemplo é que eu tava tocando com o Ulisses na época. Eu acho que tu não tava ainda nessa época aí. A gente foi tocar, tava o Grilo também. Aqui no Maracajá, na festa da Pai de Maracajá. E uma banda tocou antes de sertanejo, cara. A gente viu um cara tocando saxofone. Pensa num cara que tocava bem. A gente foi trocar uma ideia com o cara, era cego. Pá. Acho que tu conhece o Elias. Ah, tá, Zé, é doido. Foi quando a gente conheceu o Elias. Um baita abraço pra esse negão. Vou saudade de tocar com o Elias. Elias, foi quando a gente conheceu o Elias. Era do sertanejo. Muita história boa, muita história boa. E veio tocar com a gente, cara. Fez a live, a gente tem a live do Samba da Hora, né? Sim. Inclusive, nessa época tu também tinha saído por problemas pessoais aí, enfim. Ficou um tempo fora, voltou, né? E nessa época a gente fez a live, até tá no nosso YouTube aqui, podcast, etc e tal. Nossa live tá ali, é só curtir também. E o Elias tá ali, fazendo saxofone. Um baita músico, né? Maestro. Baita músico, maestro. E um cara que... Monstro. Cego. Ele perdeu a visão, se eu não me engano, aos 19 anos. Teve glaucoma, né? Desde pequeno e tal, veio gradativo. E chegou aos 19 anos, perdeu a visão completa. Mas é um exemplo, cara. É um cara exemplo, que não, exemplo. Tem, não tem visão nenhuma. Como músico, como pessoa. E é maestro, né? Tá ligado? E é maestro. A gente pode falar tudo. Porque a gente... Conhece, né? Conhece, né? Conhece bem. Hoje ele morava em Sombrio, na época que tocava com a gente. Hoje ele tá morando no... Tubarão, tá em Tubarão? É por ali, cara. Aquela região ali. Tá em Tubarão. Não lembro se é Tubarão mesmo, mas deve ser. Informações que me passaram que ele tá em Tubarão. Daí tá morando pra lá, tocando, faz barzinho e tal. Mas eu vi um vídeo dele, cara. Inclusive ele tá querendo voltar, cara, com o projeto de Samba Pagode. Ele tá fazendo barzinho, né? Sim, faz barzinho. Ele tá direto em Laguna lá. Tá direto em Laguna ali, perto do Angelone ali. Perto do Angelone tem um pubzinho ali. Ele tá direto fazendo voz de violão ali. Eu tenho que trocar uma ideia com ele pra trazer pra nós de novo, né? Trazer ele pra cá. O músico da qualidade dele não podemos deixar assim. Cara, e é um baita músico, né? É um baita músico. O cara é cego. É, tendo a visão que ele tem de mundo, que o cara é um cara, cara que... Como a gente é um exemplo, né? Como a gente tava conversando semana passada, eu e tu ali, nós, né, somos privilegiados porque a gente conviveu com muita gente boa, né? E convive, né? Com muita gente boa, né? É o que eu sempre falo pros guris. Eu tô na música... Por amor, não me considero um músico. Também não. Não sou um músico excepcional. Faço hobby, né? Faço meu som, meu hobby. Faço porque eu gosto, faço por amor. Mas a gente já teve a oportunidade de estar no palco com o Ulisses, Ricardo, com o Grilo Terres, com o Elias. Cara, botar o pessoal de Criciúma ali. Com Oscar. O antigo Tiquerene, agora é... Isso, agora é o Cilada. Cilada de Tubarão. O Oscar. Abração lá pro nosso amigo André também, vocalista do Cilada. O André e o Oscar, que são baita músicos. Baita, né? Músico também. Pô, olha só, cara. Toco pra caramba. Quantidade de gente boa que a gente já teve a oportunidade de... Tanto tá no palco, De prestigiar, quanto de estar no palco junto com os caras. E a amizade dos caras também. A amizade, eu tenho na minha memória, cara. Eu vou contar essa história aqui quando o Grilo estiver aqui, mas eu lembro que eu vi o Grilo, era o que tinha, o quê? Moleque, cara, 16 anos. Vi o Grilo tocar no palco, o cara é um monstro, né? Era artista, tá ligado? Artista e o cara. O cara tá aqui, o artista tá lá, tu não tem o contato, tá ligado? Não tem o contato. O cara nunca vai imaginar, né? E o cara lá, um dia a gente foi tocar com o Ulisses no Zimbabue, antigo Zimbabue, hoje é uma pizzaria aqui em Aranaguá. E fui tocar com esses caras, né? Pensa, tremi na base. Doido. Fazia rebolinho ali, tocava rebolinho, tantanzinho. Você olha, chega o trio. Sim, tu tá, isso é louco, né? Não, é muita. E engraçado, cara, é que hoje. Não, a vida é dar um salto, né? Hoje o Grilo é padrinho da minha filha, né? Eu tenho acesso à casa dele, ele vem na minha casa, a gente tem uma amizade real. Né? Sim, então, sim. Virou aquele. Saiu daquele esquema de artista e espectador, né? Sim. Pra uma amizade verdadeira, né? E é interessante que a gente tem muito isso daí. A gente tem muita gente que tá no nosso círculo de amizade, a gente não tem essa noção, né? Que os caras são bons pra caramba e eles não se acham bons. Tem pessoas de fora que vê eles como a gente via, né? Como lá a gente atrás, via. Né? E não é nada disso, gente. Não é nada disso. São ele, além gente. De um excelente músico, sou muito fã dele, suspeito estar falando dele aqui, como ser humano, se ele é 100 como músico, como ser humano ele é 1000. Bem ali. O cara é fora da curva em não, todos não tem, os sentidos. Não tem.
E todos que a gente conhece, né? Um irmãozão mesmo. Todos aí. E a maioria a gente vai convidar. Eu falo dele porque é um cara que tá mais próximo, né? O é um Grilo? Cara que, é, ah, cara o Grilo que agora é. Tá mais próximo da gente. É, enfim, como diz tu, de frequentar a casa, de churrasquinho, e vem aqui, vem ali. E a gente toca muito junto, né? Então, direto, né? Todo final de semana, praticamente. Então a gente cria esse vínculo forte, igual eu e tu, né? Se conheceu do nada e estamos aí hoje. Conhecemos do nada e estamos aí. Montando projetos e projetos e mais projetos. E se Deus quiser, vai dar certo, né? Vai dar certo. Já deu certo. E lembrando, gente, que você pode estar curtindo a gente aí nas redes sociais, né? Instagram, Facebook, YouTube. Inclusive, os nossos podcasts vão estar passando simultâneo, tanto no YouTube quanto no Facebook. Pode curtir a gente lá, @podcast, etc e tal. Segue a gente lá que a gente fica grato. E não esqueçam de ativar o sininho. Sempre que tiver coisa nova, vai chegar para vocês ali. E lembrando que toda quarta-feira tem evento, né? Tem conversa, tem um bate-papo. Bate-papo envolvente, podcast, essa é a ideia. E voltando a lembrar ali, né? Que dia 16? Dia 16 estaremos aqui com... Grilo Terres. Mais famoso como... para simplificar. Jorge Terres. Nosso amigão, nosso irmão. É parceiro, né? Parceiro. E, pessoal, o nosso chat aí, tanto no YouTube quanto no Facebook, tá liberado. Você pode estar pedindo aí informações, perguntando, falando sua opinião, o que, que você tá achando do nosso podcast, que, lembrando, vai ser um podcast sem cortes, né? Sim. Vai diretaço. Porque só aí saiu. Vamos lá. Falei que eu vou tomar um chopezinho da Boot Beer. Mas é bom. Pai, melhor momento é estar junto com o pessoal que a gente gosta, né? Não, tá entre amigos e família, não tem. É a melhor coisa, né? É a melhor coisa do mundo, cara. Eu só quero saber se tem alguém de Laguna curtindo a gente. Manda no chat aí. Se tiver, vai passar. Ó, botaram aqui, ó. Ricardo. Boa noite, rapaz. Sucesso. Só gurizada do bem. Ricardo José Acorde de Oliveira. Oh, grande Ricardão. O Ricardo ali do. Tem. Não sei se ainda. Ô, Ricardo, manda pra nós aí se tu ainda tem o pub ali no. Na Praia da Caçamba. A gente fez um som lá, eu, Ulisses, veio o Cheirinha também, das antigas. Bah, pensa num pessoal Praia bom, da Caçamba. Cara. Lá ele tem um bar na Praia da Caçamba, quando teve o... Cadê a moto? Tá. A gente fez um samba lá. Bah, pensa no samba massa, cara. Tá com o pub lá, Ricardo? Esse pub é aquele que me mandaram a foto aquela vez, que tinha um elevado. Sim, um bar, lá, né? Mesmo, lá mesmo. Bah, muito massa. O visual lá, muito bonito. Pensa num lugar massa, cara. Tomar inclusive, um chope. Inclusive, eu ia participar daquele samba. Sim, eu lembro. Não pude porque tive... Ia vir tu e o Filipinho, né? Isso, ia vir Filipinho do Cavaco. Que também vai ser convidado para vir no podcast. Que também vai ser convidado, só pro pessoal ficar sabendo, Filipinho do Cavaco, que veio do Rio de Janeiro morar aqui. Tivemos mais essa aquisição, vamos se dizer assim, né? Aqui no município. Tá morando em Criciúma ali. E hoje tá com Black, né? Filipinho e Black. Uma dupla sensacional. Trazer os meninos que vão trocar essa resenha. Vamos trazer os dois aqui pra gente. Ó, o Ricardo mandou aqui, ó. Sim, vai entrar em reforma. Pra nós meter pressão em breve. Coisa linda. Agora eu vi vantagem. E vamos fazer o seguinte, ô Ricardo, vamos deixar registrado aqui. Pra fazer a inauguração, tu vim aqui e fazer um... Sim. Fazer um merchan aqui. Vão divulgar aqui no podcast. Vim aqui trocar uma ideia. Ele também toca pagode? Toca. Cavaco. Ah, olha só. Toca cavaquinho, faz o tantanzinho, surdinho. Estamos no lugar certo. Vamos trazer ele aqui, trocar uma ideia, falar da inauguração do pub. Pub que eu não lembro qual o nome, cara. Manda aí qual o nome do pub que eu já não lembro mais. Mas fala aí pra nós. E vamos fazer, vamos deixar registrado aí, trazer... Tu vinha aí com a gente trocar uma ideia, né? Sim, falar das histórias das antigas. A gente quer saber de tudo. Até um relato rapidinho aqui. A mulher diz, tu é fofoqueiro, rapaz. De que fofoqueiro? Eu gosto de ficar informado. tem que estar informado. Eu quero estar informado, cara. Eu não quero confusão, eu quero informação. Essa é a ideia. Deixa eu pedir aqui informação para a nossa contra-regra. Tudo certo aí? Tudo sob controle. Rapaz, pode ir contra-regra. Ah, rapaz, aqui é... os meninos começaram bem. Tu acha que é... Aqui é que vai longe. Aqui é que vai. Deck Beer. É o Deck Beer. Claro, tamo junto. Vamos cobrar, então. Vamos cobrar. Já marca a data aí. Já vê a data dessa inauguração aí, porque eu sei que reforma, assim como o meu trabalho, atrasa um pouquinho, né? Mas assim que tiver tudo pronto aí, que for fazer essa inauguração,